Olá, tudo bem? Eu sou o Thiago, sou o reikiano aqui do canal. Hoje eu vou trazer o reiki para animais, para todos os animais, gato, periquito, para cachorro. Eu faço o reiki Uzui, eu envio o reiki à distância. Então, os recadinhos eu deixo para o final do vídeo. Então vamos para o reiki, que é o mais importante, que é o que nós precisamos. Prepara aí, dá um pause no vídeo, prepara aí a água fluidificada com a energia do reiki para colocar lá na vasilhinha do animal. Depois eu explico. Vamos fluidificar essa aguinha aqui, né? Então vamos lá, vamos pro reiki. Eu peço que se você esteja com o seu animalzinho aí, coloque esse vídeo para tocar perto dele ou no ambiente que ele se encontra. Caso você queira participar também, coloque a mão sobre eles, coloque a intenção da energia do reiki chegando até ele e curando todas as enfermidades que seu bichinho se encontra. Vamos fluidificar a água também com a energia do reiki. Se seu animalzinho está internado, então mentaliza essa energia chegando até ele, tá? Levem seus pensamentos a Jesus. Vamos também emanar esse reiki para todos os animaizinhos da terra que se encontram abandonados na rua, sofrendo maus tratos. Que essa energia possa ser um consolo para eles. Dai comigo, dai comigo, dai comigo, dai comigo. Roxaxonei, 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 roxaxonei. Ser reiki, ser reiki, ser reiki, ser reiki. Te curei, te curei, te curei, te curei. Dai comigo, dai comigo, dai comigo, dai comigo, dai comigo. Roxaxonei, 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 roxaxonei. Ser reiki, ser reiki, ser reiki, ser reiki, ser reiki, ser reiki. Te curei, te curei, te curei, te curei, te curei. Dai comigo, dai comigo, dai comigo, dai comigo, dai comigo. Roxaxonei, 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 roxaxonei. Ser reiki, ser reiki, ser reiki, ser reiki. Te curei, te curei, te curei, te curei. Dai comigo, dai comigo, dai comigo, dai comigo. Roxaxonei, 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 roxaxonei. Ser reiki, ser reiki, ser reiki, ser reiki, ser reiki. Te curei, te curei, te curei, te curei, te curei. Dai comigo, dai comigo, dai comigo, dai comigo, dai comigo. Roxaxonei, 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 roxaxonei. Ser reiki, ser reiki, ser reiki, ser reiki, ser reiki, ser reiki. Te curei, te curei, te curei, te curei, te curei, te curei. Dai comigo, dai comigo, dai comigo, dai comigo, dai comigo, dai comigo. Roxaxonei, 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 roxaxonei. Ser reiki, ser reiki, ser reiki, ser reiki, ser reiki, ser reiki. Te curei, te curei, te curei, te curei, te curei, te curei. Dai comigo, dai comigo, dai comigo, dai comigo, dai comigo. Roxaxonei, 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 roxaxonei. Ser reiki, ser reiki, ser reiki, ser reiki, ser reiki. Te curei, te curei, te curei, te curei, te curei, te curei. Dai comigo, dai comigo, dai comigo, dai comigo. Roxaxonei, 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 roxaxonei. Ser reiki, ser reiki, ser reiki, ser reiki, ser reiki. Te curei, te curei, te curei, te curei. Dai comigo, dai comigo, dai comigo. Roxaxonei, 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 roxaxonei. Ser reiki, ser reiki, ser reiki, ser reiki, ser reiki, ser reiki, ser reiki. Te curei, te curei, te curei, te curei, te curei, te curei. Dai comigo, dai comigo, dai comigo, dai comigo, dai comigo. Roxaxonei, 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 roxaxonei. Ser reiki, ser reiki, ser reiki, ser reiki, ser reiki, ser reiki. Te curei, te curei, te curei, te curei. Dai comigo, dai comigo, dai comigo, dai comigo, dai comigo. Roxaxonei, roxaxonei, roxaxonei. Ser reiki, ser reiki, ser reiki, ser reiki, ser reiki. Te curei, te curei, te curei. Te curei, te curei, te curei. Prontinho, esse foi um envio de reiki à distância para animais. Então, toda quinta-feira às 18 horas eu faço o reiki à distância aqui para animais, tá? Domingo tem o reiki para todos, que é o vídeo que tem
bastante visualização, bastante gente que curte, recebeu todo domingo. Então, ó, fluidificamos essa água, vai na vasilhinha lá, coloca lá, despeja lá na vasilhinha lá, põe pro seu animalzinho beber. Se ele tá tomando na seringa, pode dar para essa água para ele beber, que vai ajudar bastante. Tem vários relatos, se você ver aqui nos vídeos do canal, pessoas relatando com a melhora com a água fluidificada, que é para potencializar mais a energia do reiki aí para o seu animalzinho melhorar. Se você é novo, espero que tenha curtido. Se chegou até aqui, gostou, né, da energia do reiki. Então eu espero você na quinta-feira que vem às 8 horas. Todo dia coloque esse vídeo para tocar, para fazer água fluidificada para o animalzinho receber o reiki, certo? Que isso aí até na próxima semana. Aqui é um tratamento, certo? É um tratamento, então faz que dá certo, melhora, tem uma qualidade de vida muito boa no animalzinho. Caso você queira fazer seus pedidos de reiki, deixa aqui nos comentários que eu anoto, faço no caderno, coloco no caderninho do reiki à distância. Caso queira falar comigo para entrar no grupo do WhatsApp para reiki para animais, é só ir lá no Instagram, Reiki Além da Cura. Não sei se os links agora vão estar funcionando aqui no YouTube, que eles mudaram um pouco a política sobre links. Se não estiver, tem ali na descrição do vídeo. Mas é só digitar lá, no Instagram, Reiki Além da Cura, que você vai achar. Não tem outro canal, é só esse mesmo. Reiki Além da Cura, tem o Telegram também, tem um link aí na descrição. Só pedir lá que eu passo o link, ou por e-mail, reikialendacura@gmail.com, que eu envio o link para vocês, certo? Então é isso aí. Eu espero vocês domingo que vem, nesse próximo domingo, às 15 horas, para o nosso Reiki para Todos. Um forte abraço e até mais.